Ouça minhas palavras e testemunhe meu juramento. A noite cai e agora minha vigília não terminará até minha morte. Eu não terei esposa, não possuirei terras, não serei pai de nenhum filho, não usarei coroas, nem obterei glória. Devo viver e morrer em minha função. Eu sou soldado na escuridão. Eu sou vigilante nas muralhas. Eu sou o escudo que protege o reino dos homens. Comprometo minha vida e honra a guarda da noite. Por esta noite e todas mais que virão. Ajoelharam como meninos. Agora levantem como homens da guarda da noite. Muito bem. Parabéns. O que é que ele tem na boca? Aqui, fantasma. Traz aqui. Os deuses sejam bons.